Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou trazer mais um ensinamento cigano para você que está com os caminhos trancados, certo? É muito simples de fazer. Você vai precisar de sete tipos de grãos. Ah, deixa eu falar mais uma vez. Se inscreve no canal, curte, dá o teu joinha e me acompanha nas redes sociais, tá? É Bruxo Malagueta. Você se inscrevendo no canal recebe todos os vídeos e vão estar sempre ligadinhos nas novidades. Seguindo. Você vai precisar de 7 grãos, tá? Pode ser feijão, milho, amendoim, 7 grãos, ok? Ervilha. E você tem que ir até uma praça, certo? Acampamentos ciganos, os mais antigos, eles eram em praças, em locais mais abertos. Vai até uma praça, não importa o horário, tá? E pode chamar a minha cigana, tá? Cigana Natasha, pra te abençoar e abrir os teus caminhos. Mistura os grãos, tá? Não todos os grãos misturados, grão de bico, feijão, arroz e aí por diante. Isso é um banho a seco, tá? Essa é a grande diferença. A gente vê banho de erva, banho disso, tudo molhado. Esse é um banho a seco. Você vai chegar na praça, já vai saudar a cigana Natasha, o cigano Pablo, o cigano Igor, a cigana Sara, Santa Sara de Cari. Vai pedir que o povo cigano te acompanhe nesse momento tão especial e vai pegar o banho e vai jogar sobre a sua cabeça, pedindo crescimento, fartura, abertura de caminho, que o povo cigano traga amor, traga saúde, corte a inveja, traga prosperidade e que os grãos que vão florescer, inclusive, gente, aqui tem até arroz preto, arroz negro, né, que é muito bom. E vai pedir que todo grão que desceu na terra floresça em torno de coisas boas na sua vida. É super simples de fazer, é barato também e é uma abertura de caminho super eficaz com o povo cigano, tá? Mais uma vez o Bruxo Malagueta trazendo coisas para melhorar a sua vida.